Fala, Alfredão, fala, Jéssica, tudo bem com vocês? Pronto para mais uma aulinha maravilhosa de bioquímica? Hoje vamos trabalhar as vitaminas, compostos importantíssimos para manutenção e funcionamento do nosso organismo. Quer saber mais? Aguarda aí. Mas antes disso, se inscreve aqui no canal, dá aquela moral pra gente, cumpre a tua missão, porque a minha, eu vou trabalhar forte e firme para você se desenvolver. E para mim, ajuda aí, dá esse like. Curte essa parada maravilhosa que é feita para vocês. Divulga para todo mundo, se inscreve aqui no canal. Beleza? Tamo junto? Roda essa vinheta. Fala, galera. Beleza? Vamos começar essa aula de hoje explicando esse conceito de vitamina. Vem de vida, vitamina, beleza? E amina, porque são compostos aminados. Então, todos esses elementos ou compostos aminados que promovem a manutenção da vida. Isso é importantíssimo que você saiba. Agora, uma coisa. Cuidado com o que muita gente fala sobre as vitaminas, dizendo que as vitaminas são compostos responsáveis por fornecer energia. Eles nos dão energia. Nada a ver, nada a ver. Para aí. A vitamina ela não serve para fornecer energia. Lembre-se que a principal molécula fornecedora de energia para o seu organismo são os glicídios, os carboidratos, depois os lipídios e em seguida os aminoácidos, beleza? Não esquece que essa é a sequência. Bill, mas o que seriam vitaminas? As vitaminas são esses compostos aminados que a gente acabou de falar, mas a principal função deles é manter, é promover a manutenção da vida ou da nossa vida. É tanto que eles são necessários em pequenas quantidades, o que os torna classificados como micronutrientes. Micronutrientes são aqueles que a gente necessita em pequena quantidade no organismo. Deu para entender a parada? Tranquilo? Então a ideia das vitaminas é promover ou auxiliar a manutenção do organismo. Elas atuam principalmente como cofatores de enzimas importantes no nosso organismo e a gente vai trabalhar isso direitinho ao longo dessa aula. Vamos dividir essas vitaminas em dois grupos e trabalhar uma a uma, beleza? Mas o mais importante é que você saiba que elas não são necessárias em grande quantidade e que elas não são produzidas pelo nosso organismo. Por isso, é importante uma alimentação variada, diversificada. Todas essas vitaminas vão ser produzidas por vegetais. Então os animais não produzem? Não. Com exceção de uma, que é a vitamina D, que ela é produzida sim no nosso organismo e ativada pela luz solar, que vamos trabalhar logo mais ainda nessa aula. Beleza? Então duas coisas importantes é que elas não são produzidas pelo nosso organismo, que é a vitamina D, é a exceção, e que elas são necessárias em pequena quantidade. É por isso que a gente não vai ter uma... Normalmente, nós não vamos encontrar condições de hipervitaminose. Por mais que a gente venha ingerir muita... Acha, vitamina C é importantíssima para o meu organismo. Vou tomar muita vitamina... Não vai adiantar, a gente só precisa de poucas doses ao longo do dia. Beleza isso? Tranquilo? Então, vamos classificar as vitaminas em dois grupos. As lipossolúveis e as hidrossolúveis. O que são lipossolúveis? Lipossolúveis são as vitaminas que são solúveis em lipídios. Lipo de lipídio, solúvel em lipídio. E qual é a finalidade disso? Qual é a importância disso? São vitaminas que precisam de um meio lipídico ou apolar para facilitar as suas reações ou para facilitar o seu transporte. Daí a importância de lipídios também. Não adianta você chegar e nasce, eu não vou comer mais lipídios, isso é gordura, não vou comer. Não, é importante. Por, óbvio, o problema é o excesso, né? Mas é óbvio que é importante porque eu preciso, por exemplo, desses lipídios para que a vitamina lipossolúvel, por exemplo, seja assimilada mais facilmente, seja metabolizada mais facilmente. Ainda sobre as lipossolúveis, quais são os exemplos dela? As lipossolúveis são A, D, E, K. ADEC, para você não esquecer mais nunca, ou KD, ou DECA, sei lá, você forma na grama que você quiser aí, beleza? Tranquilo? Então, a ideia é entender cada uma dessas vitaminas agora. Vamos começar pela vitamina A. A vitamina A é uma das principais vitaminas aí do nosso organismo. Ela também é chamada de retinol. Essa vitamina ela é produzida por vegetais, beleza? Mas de fato ela não vem na forma de retinol para a gente.
ela vem numa forma diferente. Ela é produzida pelos vegetais e lá no vegetal ela é produzida na forma de carotenoide. Os carotenoides, lembra do beta-caroteno? Esse carotenoide, ao ser assimilado, ao ser ingerido pelo nosso organismo, ele vai sofrer uma série de reações e aí sim vira vitamina A. É por isso que a gente fala que o carotenoide é um precursor para a formação de vitamina A. E aonde a gente encontra esse carotenoide? Em vegetais de coloração vermelha, amarelada, laranja, beleza? Como a cenoura, tomate. Então, esses carinhas são ricos em carotenoide, consequentemente, são ricos na molécula precursora para a formação da vitamina A. Beleza, é isso? Tranquilo, redondo para você? Então, qual é a importância da vitamina A no nosso organismo? Uma vez que ela entra no nosso organismo, uma série de reações ocorre e é onde ela passa a ser chamada de retinol. Olha o nome. Retinol, retina, retina, retina. Foi ou não foi? Então ela vai atuar lá na nossa retina. Ela é responsável na retina por aumentar a sensibilidade das células nervosas, que são os cones e bastonetes. Essas células, elas são localizadas na retina, na parte posterior do seu olho, quer dizer, na parte interna posterior do seu olho. E essa região é rica nessas células. Essas células são fotossensíveis. O que quer dizer isso? Elas percebem a luz. Essa molécula também é fotossensível. Cuidado para não confundir fotossensível com fotossintetizante. Fotossensível é a molécula que tem a capacidade de absorver luz, ou ela consegue absorver, atrair, puxar a luz para ela. Beleza? É diferente do fotossintetizante. Fotossintetizante, ele absorve a energia da luz para utilizar essa energia no processo da fotossíntese, que é outro processo. Então, o que é que acontece? Lá na retina, essas células, que são os cones e os bastonetes, elas são fotossensíveis, porque rica em retinol, beleza? E qual é a função dessas células? Os cones e os bastonetes, ao capturarem essa energia, ao capturarem a luz, elas promovem a condução do impulso nervoso, que ao chegar lá no seu lóbulo occipital, essa informação é convertida na imagem. Então quer dizer que elas estão relacionadas diretamente com o seu processo visual ou com o seu sentido da visão. Beleza, é isso? Então qual a importância da manutenção da vitamina A para essas células? Aumentar a sensibilidade delas. O seu olho, ele tem uma estrutura na parte anterior dele chamada de pupila, que é quem controla a entrada de luz no seu olho. Se eu abrir demais a minha pupila, entra muita luz. Se eu fechar, entra menos luz. No olho normal, a ideia que você tem que saber é o seguinte: que nesse olho, basta eu abrir um pouco a pupila, entrando luz, eu já enxergo. Então, qual é a ideia? Durante o dia, a intensidade luminosa ela é muito alta. Então, eu não preciso abrir demais a minha pupila. Eu abro um pouco, entra a luz, eu já enxergo. Já durante a noite, a intensidade luminosa é menor, a gente abre um pouco mais para quê? Para que entre mais luz e, consequentemente, eu consiga excitar essas células para que eu forme a minha imagem. A carência da vitamina A faz com que eu necessite de uma intensidade luminosa maior para excitar as células. Por quê? Se a vitamina A aumenta a sensibilidade dessas células e eu tenho uma carência da vitamina, o que é que acontece? Eu vou precisar de mais luz para excitar essa célula. Então, indivíduos que apresentam carência de vitamina A vão apresentar uma menor sensibilidade nessas células. Então, durante o dia, o que é que vai acontecer? Eu preciso abrir minha pupila em maior porcentagem para que entre mais luz e excite as células. Só que durante o dia eu tenho intensidade luminosa alta, o que contribui para esse processo. Não tem problema. O problema é durante a noite. Durante a noite, a intensidade luminosa o quê? Cai. Mesmo que eu dilate a pupila, não entra tanta luz mais. Então, eu não consigo excitar eficientemente essas células. É por isso que indivíduos com carência de vitamina A não conseguem enxergar durante a noite. Ele é cego durante a noite. Por isso, chamado cego, entre aspas, tá? Ele tem uma carência de visual. Então, é chamada de cegueira noturna, que é uma das características aí. Beleza, é isso? Tranquilo? Fácil ou difícil? Belezinha? Outra característica é que, por ser uma molécula fotossensível, ela consegue também absorver a luz do sol. Essa molécula do retinol, que é a vitamina A, ela vai participar da formação da molécula da melanina.
A melanina é o nosso pigmento fotossensível que dá cor à nossa pele. Qual é a importância da vitamina A para a cor da pele? Quanto mais vitamina A eu tiver, mais precursor para a formação de melanina eu vou ter. Então, quanto mais melanina eu conseguir produzir, mais protegido dos raios solares eu vou estar. Raciocina comigo. A cor mais escura, por exemplo, a camisa preta, por que você enxerga preto? Porque ela absorve todas as cores, lembra assim? Da mesma forma, o branco. O branco ele reflete todas as cores. Então, qual a importância da cor escura absorver luz da radiação solar, evitando que essa radiação penetre pela sua pele e comprometa estruturas internas do teu organismo, como por exemplo o teu DNA? O teu DNA é uma molécula importantíssima e a melanina está na superfície corporal justamente para isso, para proteger a molécula do DNA da radiação. Imagina se essa radiação entrasse rasgando, que é o que acontece com pessoas que têm pouca melanina, indivíduos mais clarinhos, mais branquinhos. Entra muita radiação, isso pode comprometer essas células epiteliais e futuramente causar um câncer de pele. Que isso, Bilbil? Pois é, a radiação solar é um raio ionizante. E isso pode alterar as propriedades ou as ligações existentes entre a molécula do DNA, alterando as bases nitrogenadas, alterando a informação genética, causando um câncer. Deu para entender? Então, o cara que tem muita melanina, quanto mais escuro ele for, o negro, por exemplo, tem muita melanina. Então, essa melanina dele está absorvendo essa luz do sol, evitando que isso penetre pelo corpo dele, comprometendo, por exemplo, o DNA. Deu para entender a importância da vitamina A? Show! Redondo? Beleza? Agora, essa dica é para você que é de específica. Esta molécula de vitamina A também vai participar da formação de uma outra molécula importantíssima, uma enzima que faz parte do nosso sistema imunológico. O nosso sistema imunológico, ele tem várias fases do seu processo, mas a primeira fase dele é chamada de barreira, a primeira etapa é uma barreira. Tudo que ocorre, o que existe no nosso organismo que impeça a entrada de micro-organismos nele, é a primeira fase chamada de barreira. Por exemplo, a pele é uma barreira, beleza? Mas as enzimas também são. E quanto à vitamina A, ela participa da formação de uma enzima importantíssima chamada de lisozima. A lisozima é uma enzima encontrada, por exemplo, na saliva. A saliva, ela é rica em várias enzimas, né? Uma delas é a amilase, que ela digere os carboidratos, no caso, o amido. Agora, a lisozima, ela é importante por quê? Porque ela vai promover a quebra da parede celular das bactérias. Na sua boca existem bactérias? Tem não, na minha não tem não. Tem lá, eu escovo meus dentes, eu passo Listerine, eu passo vários enxaguantes bucais, água sanitária, detergente, Omo. Lógico que ainda assim vai ter. Por quê? Mesmo que você faça todos esses processos, ainda vão existir micro-organismos ali. É tanto que por mais que você enxague a boca, escove os dentes, quando você acorda, que você dá aquele bom dia, bom dia, a pessoa do lado dorme de novo, né? Apaga, desmaia, porque as bactérias estavam metabolizando ali. Já pensou? Mesmo com todo esse processo, ainda existem muitas bactérias na tua boca. Imagina sem isso. E imagina sem essa enzima. A proliferação seria muito maior. Beleza isso? Tranquilo? Outra informação importante, ainda já que a gente está falando da boca, é que existe uma outra enzima na sua boca que também vai combater bactérias ou combater a proliferação das bactérias, que é a lactoferrina, que compete com o ferro na sua boca, que é um importante metal, importantíssimo para o metabolismo das bactérias. Beleza isso? Então, se eu estou retirando o ferro da boca, que estava disponível, eu vou diminuir o metabolismo da bactéria, consequentemente, isso também diminui a proliferação dessas bactérias na minha boca. Beleza? Mas ainda sobre a lisozima, ela é importante porque vai combater as bactérias e ela é formada a partir da vitamina A. Então, qual é o problema da carência de vitamina A em relação à lisozima? Obviamente, uma menor quantidade de lisozima. E aí eu vou produzir menos saliva, né? Menos lisozima com menos saliva. Então, se eu for ter uma diminuição da saliva, minha boca vai ficar o quê? Seca. E aí a gente chama isso de xerostomia. Xerós, seco, tomos, boca. Beleza? O extrato digestivo, no caso, a boca.
beleza? Então, xerostomia, boca seca, beleza? Tranquilo isso? Fácil, difícil, fechadão? Então, lisozima importantíssima para você. Só mais uma dica, já que a gente está falando de coisas de específica, é que a lisozima também é encontrada na lágrima, realizando o mesmo processo. E no caso da carência de vitamina A em relação à lágrima, o olho fica seco porque a lágrima ela é responsável por lubrificar os seus olhos. Se o olho fica seco, a gente chama agora de xeroftalmia, beleza isso? Tranquilo? Fechadão? Continuando ainda sobre a vitamina A, bio é muita coisa, Zé. Isso é só vitamina A, segura na cadeira porque a lapada é grande. Então, a vitamina A é importantíssima porque ela realiza todos esses processos. Além de tudo isso, a vitamina A ainda é responsável pela manutenção dos seus cabelos, da sua pele, né? Que a gente já falou da melanina. Então, participa também, melhora o trato digestivo. Então, são várias as funções da vitamina A. E onde a gente encontra ela? A vitamina A, como a gente já falou, é encontrada em vegetais de coloração vermelha, né? Laranja, tal como a cenoura, como o tomate. Amarelado, pimentão amarelo, beleza? Então, todos esses vegetais com essas características aí. Mas também a gente pode encontrar ela em estruturas de origem animal, né? Por exemplo, mas derivados, tá? Não que foi produzido nele, mas se a gente se alimentar, por exemplo, do queijo, do leite, de carne, a gente vai obter também a vitamina A. Agora, vamos falar sobre a vitamina D, que também é uma outra vitamina lipossolúvel. Ela também é conhecida como calciferol. A vitamina D, ela é produzida pelo nosso organismo, embora os seus precursores sejam obtidos através da alimentação, obviamente com uma boa parte das estruturas que nós produzimos. Mas essa vitamina, ela é produzida no nosso organismo e é ativada pela radiação solar. Ela é encontrada, é produzida pelo fígado, encontrada no teu organismo, mas ela precisa vir na superfície corporal, ser ativada pela radiação solar. Daí a importância de você tomar banhos de sol ao longo do dia, no mínimo uns 10 minutinhos aí, para que você consiga ativar o necessário para a vitamina D, beleza? O necessário para ativar a quantidade necessária de vitamina D no seu organismo. Agora não é para você chegar assim, aí o bebê disse que é para tomar sol, vou tomar sol todo dia agora, ficar me expondo ali, me bronzeando. Não, não estou dizendo isso. Óbvio, faz bem? Vai fazer, óbvio, no horário recomendado, né? Que é até as 10 da manhã e depois das 4 da tarde. Também você não vai pegar o sol o dia inteiro, porque senão é complicado para você, ao invés de ajudar, vai piorar, beleza? Então a vitamina D, importantíssima aí para várias atividades no teu organismo. Lembre-se, ela é ativada pelo sol na superfície da pele. Opa, peraí, superfície da pele, melanina, olha que coisa linda. Antes de a gente entrar nas funções da vitamina D, existe uma relação da vitamina D com a vitamina A. Como assim, Bilbil? Uma relação? É. A melanina, né, uma substância produzida pela tua pele, né, pelos melanócitos, que absorvem a luz. E essa luz não é importante para ativar a vitamina D? Então calma aí. Se a vitamina A produz melanina, ou participa da produção da melanina, e a melanina absorve luz e essa luz é importante para a vitamina D, logo, a vitamina A promove o aumento da produção de melanina, que fixa mais luz, ativando mais vitamina D. Entende a relação das duas aí? Quão importante é eu estar com essas duas alinhadas em quantidades equilibradas no meu organismo? Fechou? Tranquilo? Agora a gente vai falar de fato as funções da vitamina D. A função da vitamina D é aumentar a taxa de absorção de cálcio lá no teu intestino. Essa é a principal função da vitamina D. Uma vez que eu assimilo mais cálcio no meu intestino, eu disponibilizo mais cálcio no meu organismo. Daí a importância de uma criança, um bebezinho, ir tomar banho de sol. Porque uma vez que ele vai tomar banho de sol, ele está em fase de crescimento, ele está absorvendo tudo. Criança é uma esponja. Entrou, ele vai absorver para crescer, para estimular o desenvolvimento dele. Então, no caso da vitamina D, é necessário que ele tome esse banho de sol para absorver mais cálcio, para que ele possa crescer. E você lembra da aula de sais minerais, que o cálcio ele participa de várias funções. Por exemplo,
contração muscular, que é importantíssimo, formação de ossos e dentes, condução de impulso nervoso, coagulação sanguínea. Então são funções importantíssimas. O meu organismo precisa muito de cálcio, daí eu ter um esqueleto ósseo calcário interno. Que isso? Revinhando o cérebro. Então entenda que o cálcio é importantíssimo. Então, se ele é muito importante, eu preciso também de uma grande quantidade de vitamina D. Beleza, é isso? Tranquilo? Agora vamos falar sobre a vitamina E. Essa vitamina E, também conhecida como tocoferol ou alfa-tocoferol, ela é importantíssima. Uma das principais funções dela é o antioxidante. Toda vitamina ou toda molécula que participa nesse processo conhecido como antioxidante é importantíssima para o meu organismo. Por quê? Quando eu falo de antioxidante, ela é uma molécula que vai se sacrificar, ela vai ser oxidada ao invés de oxidar moléculas do meu organismo, importantes como a proteína. Uma vez que ela é um antioxidante, é como se ela chegasse para um composto que vai oxidar alguma molécula e dissesse: ei, oxide a mim. Não oxide ele, não. Qual é a importância disso? É uma molécula que vai se sacrificar para que uma proteína não seja comprometida, por exemplo. Deu para entender a parada? Então, toda vez que você ouvir falar, ah, é um antioxidante, ele vai promover o sacrifício, ele vai se sacrificar para a manutenção do teu organismo. Deu para entender? Tranquilo? Outra relação à funcionalidade da vitamina E é justamente a esterilidade. Mulheres, por exemplo, que estão querendo engravidar ou que já estão grávidas, é recomendada ela ingerir vitamina E. Por quê? A vitamina E, ela vai prevenir o aborto, beleza? Então ela é como se fosse antiabortiva, vamos dizer assim, beleza? Tranquilo? Bill, e aonde ela pode ser encontrada? Ah, ela pode ser encontrada em vegetais de coloração verde, fígado, né, de alguns animais, ovo. Então, são locais onde a gente pode encontrar a vitamina E. E a vitamina K? É uma outra vitamina também, lipossolúvel, lembra? A DEC ou DECA, KD, que seja. Essa vitamina, ela é importantíssima no processo da coagulação sanguínea. Sim, ela também é conhecida como naftaquinona, beleza? Do grupo das quinonas. E é importante e específica você lembrar esse nome, porque lá na fotossíntese existe uma molécula chamada de plastoquinona. É uma molécula semelhante à vitamina K, do grupo das quinonas, só que encontrada no plasto, por isso que plastoquinona. Beleza? Tranquilo? Agora, essa vitamina K, ela é importante para quê no meu organismo? Ela é importantíssima no processo da coagulação sanguínea. Existe um evento chamado de cascata da coagulação, onde o cálcio, que a gente já falou, participa, e a vitamina K também. Essa vitamina é importantíssima por quê? Porque ela vai participar desse processo e evitar a hemorragia. É por isso que, por exemplo, pacientes, quando vão realizar a cirurgia, fazem uma bateria de exames. Um deles é a identificação do período, a taxa, a velocidade de coagulação sanguínea. E aí são observados todos os fatores que promovem a coagulação sanguínea, e um deles é a vitamina K. Já pensou? Se o cara vai fazer uma cirurgia, não faz esse procedimento, começa a cirurgia, corta o cara todo e o sangue não para de jorrar, não consegue coagular esse sangue. Compromete aí a atividade dele, e isso faz com que haja uma diminuição na eficiência da coagulação, hemorragia, e o cara pode morrer por conta de uma hemorragia por besteira. Vê, por conta de vitamina K. Fechou? Tranquilo? Entendeu? Redondinho as lipossolúveis, beleza? A DEC, não esquece disso mais nunca, beleza? Se você chegou até aqui e assistiu essa aula toda, poxa, dá esse like, comenta aqui. Divulga para todo mundo, se inscreve no canal. Nosso objetivo é desenvolver o teu trabalho. Beleza? Tamo junto!